pessoas seguem pessoas realizadoras e de resultados. Os 8 passos por Wagner Aguilar. Terceiro passo. Você se acha persistente ou perseverante? Como você está agindo? Seja elegante ao falar do seu negócio. Recrute com maestria e muita flexibilidade. Cerque de pessoas boas e bons profissionais, melhores que você. É mais gostoso segurar um Boeing do que ficar empurrando tec-tecos. Bom, nesse passo a gente aborda que você não precisa empurrar o nosso modelo de negócio, a empresa que você atua, a todos seus amigos, de forma até deselegante, às vezes brega e teimosa. Não precisamos fazer barulho para chamar a atenção. Gerar o senso de pertencimento é a grande abordagem. Seus amigos e conhecidos devem ser estimulados com o despertar da curiosidade em querer saber como você conquistou esse seu estilo de vida. Com equilíbrio, com tempo para suas ações, com muita qualidade. E buscam saber qual é o seu segredo ou receita do sucesso. Portanto, não impõe um discurso mecânico, de forma persistente e até às vezes tediosa. Cada pessoa é um indivíduo próprio, que você deve sempre ouvir primeiro e entender as necessidades do mesmo. Não crie jamais necessidades falsas nele, e sim apenas levante as reais que existam. Também, não seja deselegante em querer evidenciar uma forma de expressão sua ou coletiva, através de religião, grupos tropas de elite, grupos com som ensurdecedor, estilo espartanos no filme 300 ou gritos de guerra. Como já disse, isso são estímulos de fora para você se sentir pertencente a um grupo de pessoas que não necessariamente refletem a cultura organizacional de uma empresa e sim de grupos isolados. Isso é apenas uma forma de estimular uma equipe a uma meta ou algum treinamento, às vezes pontual. Porém, a verdadeira intenção é sua e vem de dentro em atingir seus resultados trabalhando, se esforçando, estudando, com compromisso e dedicação e obtendo resultados. Pessoas seguem pessoas realizadoras e de resultados, modelos e exemplos de vida e não formas de expressão que passam e mudam, pois são modas temporais. Se adapte aos seus clientes e não faça seus futuros clientes se adaptar a uma forma que para alguns funciona e outros não. E às vezes até incomoda, passando a interpretação de uma seita e não de uma cultura profissional e organizacional da sua empresa. Persistente é aquele cara que insiste na mesma coisa, mesmo não estando dando certo. Normalmente é um chato, é um teimoso e sempre quer ser esperto e levar vantagem em algo ou em alguém. Falar do seu passado somente vale a pena se os resultados daquela época estão sendo repetidos e aplicados agora e com louvor. Demonstre sua visão de futuro e metas reais. Você tem que vender sua receita de sucesso do futuro e não aquela do passado, que às vezes nem sempre você planejou e aconteceu ao acaso. Isso não vale ter orgulho, sim foi aplicado naquele momento de forma pontual. O perseverante é aquele cara que tem um objetivo, faz de tudo para atingi-lo e sabe trocar de estratégia ou caminho quando necessário. É inteligente em conduzir com generosidade e transparência, mesmo que possa interpretá-lo como bobo ou mirim naquele momento. Demonstre suas reais ganhos. Não faça simulações astronômicas. O papel Excel aceita tudo. Mostre apenas o que está conquistando no tempo real que está atuando, pois já é de grande avalia. O persistente continua batendo o pé numa mudança que até por questão de orgulho próprio. O perseverante avalia o que deu errado, as causas e faz as adaptações necessárias. Não existe negócio e oportunidade que você não tenha que investir dinheiro e tempo. O que você tem que oferecer e gerenciar é aquela oportunidade que dá menos risco se tudo der errado e evidenciar isso de um cenário realista. O persistente quer sempre estar certo. O perseverante busca o que é certo, independente de quem teve a ideia. Seja sempre grato. Agradeça seu patrocinador, seu amigo que te indicou a essa oportunidade e edifique as pessoas. Afinal, você está nessa vida para servir o próximo. O persistente se acha injustiçado. O perseverante procura sempre melhorar. Estude, se capacite sempre. Se você quer passar credibilidade e endosso numa indicação de uma empresa, produto ou serviço, demonstre que você utilize e que você consuma os produtos dessa empresa e que o negócio é verdadeiro. O líder persistente cria as metas e impõe aos liderados. O perseverante
constrói as metas junto com seus liderados e tem a capacidade de modificá-las para mais ou para menos, conforme as circunstâncias. Trabalhe muito. Sem dedicação e esforço, não há merecimento ou resultado. Mostre o plano. Monte seu processo de captação. Pratique sempre. O persistente desiste. O perseverante nunca desiste. Suas metas, seu planejamento, seu compromisso são os pilares para você ter 100% no foco. O persistente busca consagração. O perseverante busca o resultado. Resultados são mensuráveis e suprem suas necessidades do ter. Assim fica mais fácil buscar as outras realizações do ser que são intangíveis. O persistente não admite o não. O perseverante administra o não. Seja resiliente sempre. Resiliência significa a habilidade de persistir nos momentos difíceis, mantendo a esperança e a saúde mental. Aprender, adaptar-se, isso é ser resiliente. Em última instância, é dispor-se para a mudança.